Sai de perto de mim! Sai de perto de mim! Volta aqui, aranha! Eu vou dar pra fora! Você. Eu vou pegar o meu super carro do Homem-Aranha e eu vou fugir daqui! Uhul! Ei, aranha! Ai, eu não acredito que o Homem-Aranha fugiu de mim! Ai, isso é muito triste pra mim! Olha! Eu sinceramente. Se ele não quiser, eu quero. Peraí! O que é que você falou, seu macho escroto? Ah, eu não quis falar nada não, mulher! Eu só falei que se ele não quiser, eu quero! Ah, é? Então, toma! Seu babaca! Ai, quer saber? Eu já sei como chamar a atenção do Homem-Aranha! Ele adora aquele carro, então vai ser aquele carro que eu vou roubar! Quer saber de uma coisa? Eu me chamo Arlequina e eu também sou apaixonada pelo Homem-Aranha. Eu nunca vou deixar aquela safada daquela mulher Hulk ficar com o meu boy. Eu vou fazer qualquer coisa pra ficar com ele, ainda mais agora que ele tem um carro novo que eu quero muito andar. Quer saber? Eu vou ligar pra polícia. E eu vou pedir pro meu amigo policial fazer uma blitz. Vai ser isso mesmo que eu vou fazer. Vou ligar pra ele e vou pedir pra ele fazer uma blitz pro Homem-Aranha. Alô, é da polícia. Pode falar pra mim, Arlequina. Manda boa. Alô, policial. Faz uma blitz na rua 13. Beijo, pode tchau. Pode deixar, valeu. Ai, ai, tudo certinho e tudo perfeito. Agora, depois da blitz, eu vou finalmente poder dar um beijo no aranha. Uhul! Esse meu carro é o melhor carro do mundo e eu acelero muito veloz e muito rápido. Ai, dá licença aí, irmão. Uhul! Nossa, eu sou muito rápido dirigindo meu carro. Uou! Nossa, não existe nada melhor do que isso! Uhul! Haha! Eu acho que... Já vai encostando aí! Tá achando certo, cara! Olha só! Eu preciso que você saia do veículo e me mostre seu documento! Beleza, seu policial! Eu vou sair aqui e já te entrego os documentos, mas não precisa apontar essa arma pra mim! Olha só o que tá acontecendo com o Homem-Aranha! Parece que ele tá levando uma dura do policial! Então quer dizer que você tava acelerando? Não, senhor policial, eu tava na velocidade permitida! Beleza! É a minha oportunidade de roubar o carro dele! Aí, galera! Toma essa! Uhul! Agora eu preciso roubar o carro do Aranha! Aranha, você... Ai! Você se ferrou, Aranha! Sai daqui! Uau, vou pegar esse carro! Uhul! Yes! Eu roubei o carro do Homem-Aranha! Que isso? O que essa maluca fez? Ai, caraca! Eu vou ter que pegar um carro de polícia e ir atrás dela procurando vingança! Ela é completamente maluca! Ei, todas as equipes da polícia! Vocês devem ir atrás da mulher Hulk na estrada Highway 557! Ai, caramba, eu bati. Homem-Aranha! Nossa, o Homem-Aranha virou um policial e ele tá querendo vir atrás de mim. Eu acho que eu finalmente consegui a atenção que eu estava buscando. Agora eu só preciso meter a fuga dos policiais e ficar somente com o Homem-Aranha. Já sei, tive uma ideia. Eu vou pra praia. Caramba, que loucura é essa? Aqui na praia eu duvido que os policiais vão vir. Só o Homem-Aranha. Você acha mesmo que eu não vou na praia, mulher Hulk? Volte aqui!
Eu vou te pegar! Peraí, eu acho que ela foi pra lá, ó. Ai, meu Deus do céu! Essa mulher é completamente louca! Ei, mulher Hulk! Volte aqui! Saia do meu carro! Eu te encontrei, sua danada! Eu e os meus amigos policiais. Aí, Homem-Aranha! Se livra dessa mulher! Ela é completamente louca! Ah, fica tranquilo, Jack. Tá de boa, eu cuido dela. Podem ir. Ah, legal. Parece que o Jack já foi. Ai, o que você queria com tudo isso, hein, sua doida? Ai, Homem-Aranha! Eu queria a sua atenção! Eu queria roubar o seu carro porque ele era incrível! Pois é, eu sei que ele é incrível. É meu carro preferido. E agora você deixou ele todo arranhado, olha isso! Cheio de arranhões na pintura. Você acha que isso vai te ajudar em alguma coisa? Homem-Aranha, você tá vendo que eu tô de biquíni? Então, eu botei esse biquíni justamente pra gente tirar as nossas férias de herói na ilha de Malibu. Mas você não aceitou o meu convite e isso me deixou muito chateada, Homem-Aranha. Não precisa ficar chateada, mulher Hulk, mas isso tudo que você fez prejudicou a vida de muito mais pessoas a não ser você. Você é muito egoísta e você é surtada. Nada disso teria sido necessário se você simplesmente tivesse chegado pra mim e falado. Entendeu? Olha só. Ah, que isso? Essa sua safada! Você nunca mais vai encostar no meu parque! Mas que doideira é essa? Parem com isso, garotas! Vocês estão... Você vai ter o que meu merece, Deus! Arlequina. Toma essa, Arlequina! Eu te odeio! O Homem-Aranha vai ser meu namorado! Mulher Hulk, pra que isso? Você tá doida? Ai, meu Deus, eu vou ter que derrotá-la! Ela tá completamente maluca! Mulher Hulk, você não era assim! Toma! Meu Deus! Nossa Senhora! Volta aqui, mulher Hulk! Para de fazer isso com as pessoas! Ai, que droga! Olha o que eu tive que fazer! Aí, Homem-Aranha, você tá preso em nome da lei, tá ligado? Olha o que você fez com as garotas! Peraí, senhor policial, eu não fiz nada disso! Elas que brigaram! Eu entendi o que você fez, Homem-Aranha! Você, pra recuperar o seu carro, foi capaz de matar a mulher Hulk! Eu não fiz isso, seu policial! Eu prometo, eu juro! Mão pra cima! Ajoelha no chão, Homem-Aranha! Não mire essa arma no meu bofe! Ai... Oi, Aranha! Ai, eu estou passando mal! Ai... Desculpa por ter feito isso com você, mulher Hulk. E quer saber a maior? Eu te amo. E foi assim que Mulher Hulk e Homem-Aranha viveram felizes para sempre.